Ao saber que a Exoterra agora estava sendo protegida pelo torneio Mortal Kombat, Boraitio retornou ao seu mundo de origem para defendê-lo. Ele não era amigo de Kotal Kahn, mas achava que nenhum mundo merecia ser escravizado. Boraitio começou a treinar guerreiros da Exoterra para a batalha inevitável. Graças a habilidades de luta e à liderança de Boraitio, a Exoterra expulsou os invasores do plano terreno. Seu amigo de outros tempos, Raiden, foi derrotado.